Pessoal, fazendo um teste no Sandero agora. Olha só, acabou o barulho. Não tem barulho mais de suspensão nenhuma. Todo mundo falava que era suspensão, que era um monte de conversa fiada. Era bandeja, cara. Tá no videozinho pra vocês aí. Eu apertei os parafusinhos da bandeja. Pronto, acabou. Olha aí, não tem barulho nenhum. O carro parece novo. Fora o barulhinho de painel, né, velho? Que o Sandero é foda. O painel dele vai mesmo. Mas pelo menos diminuiu muito. Um abraço.